coisa tá em fluxo. Thank you.
Aí quem é que gosta do final de semana? Ninguém! Ninguém? Ninguém. Segunda-feira não! Eu estou suíço! Bye.
música teve uma música inspiradora. A casa que entrou lá no estúdio assim, bonitona. Vem me dar um abraço. Essa é a voz capa GP. E foi sua. Capa GP. Sovaco assassino. Esse é o meu amigo Zé, meu botar hoje está a fazer. Ué! Puta! Não, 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 Thank you.
urubu.